Oi gente, hoje estou aqui com a lavadora LTE09 de 9 quilos. Hoje eu vou lavar roupas que eu fui, minhas e do meu pai, que a gente foi na obra. Então tem umas roupas suadas dele aqui. Ó, só não sei se vai dar, deixa eu ligar aqui a luz. Então com umas, olha, dá pra ver assim, ó. Tem umas marcas de terra, que a gente tava mexendo com terra. A gente tava colocando o gramado, né, que é coisa em carpete. Aí tem essa minha que não tem muita mancha, mas está encardida já. Eu suo muito também. Aqui tem um short dele e uma roupa íntima. Ó, essa daqui tá suja aqui no branco. Peraí. Olha. Um bolso branco, sujo, e outro também. Então vou jogar aqui. Gente, eu tô com medo de derrubar meu celular aqui dentro por causa desse suporte. Ele tá todo acabado. Assim, o cabeçote ele tá quebrado também. E a rosca que prende a vara de selfie também. Aqui tem outra camiseta dele. Essa aqui tá suada também, eu acho. Tem uma preta que tá suja e essa também. Eu não sei se é só porque ele se veste molhado, mas vou botar também. Pronto. Aqui tem um short moletom meu, que minha tia fez pra mim. Tá encardido aqui na borda. Gente, se eu não conseguir... Ah, tive uma ideia. Eu tô editando esse vídeo pelo computador, porque como ele vai sair comprido, né? Então, tipo, como eu não posso mais editar no celular, inclusive agora que ele parou de dar um pouquinho da rebeldia, só que eu quero deixar esse tanto que ele deixou dar pra mim, eu usar pra fazer a edição da casa, do vídeo da casa, tá bom? Aí então, vamos ver no que vai dar, né? Aqui tem outro short moletom meu cinza. Nossa, tem uma mancha aqui de ferro que queimou. Aí ficou manchado aqui. Então vai. E uma roupa íntima minha. E uma regata. E pronto. Com isso encerramos o nível baixo. Comendo um açaí. Açaí do grau é muito bom. Aqui do meu lado tá a LTE12. Que a mãe separou umas roupas. Mas acho que isso aqui não é tudo, ó. Não vou lavar hoje, não sei. Depois eu vou perguntar pra ela. O dispensa está vazio. Olha o jeito que tá meu suporte. Isso aqui tá saindo, ó, tá quebrado. Mas é só a rosca que tá boa. Aqui perdeu aquele parafuso que era preso aqui, aí você fazia a rosca. Aí então ele tá bamba. Acho que tá bom aí, né? Pera aí, gente. Desculpa a demora, gente, porque eu tô bem ocupadíssimo aqui. Eu acabei de voltar da obra, que a gente tava mexendo com a terra. Aí então... A mãe veio fazendo perguntas, só foi eu e o papai. Gente, eu vou repetir mais uma vez. Se vocês quiserem ver o que está acontecendo, até o tempo de eu não ter terminado de editar o vídeo da casa, acessem meu Instagram, enzo.charaua. Eu também vou deixar o link do meu Instagram na descrição, para vocês irem lá e ver. De vez em quando eu posto stories ou alguma foto minha ou dos meus bichinhos. Tá bom? Então, ok.
Acho que é só esse que vai lavar, né? Eu tenho um short aqui que eu tô usando que eu também ia botar, só que como eu não tenho outro pra usar, então eu vou ver o que eu posso fazer pra poder colocar ele. Se der tempo, eu coloco ele no meio da lavagem. Porque eu tô sem short. Esse short aqui eu uso melhor porque ele tem uns bolsos bem fundos. Eu gosto de bolso fundo. Então vamos lá, vamos programar a máquina. Cuidado para não derrubar. Para essa lavagem eu vou usar o programa Jeans mesmo. Nível baixo, quando precisar eu faço o reajuste. Os insumos que eu vou utilizar. O sabão Tic Sempre Primavera de sempre. Voltamos a usar ele, ó, esse. Horrível, ele não dilui muito bem. Gostava mais mesmo do brilhante limpeza total. Não tô com aquele do Vale aqui. O amaciante eu vou colocar até logo, porque ele não cai, né? Eu ia colocar um monte de desengordurante, mas não tô com ele aqui. Opa. Pronto, se tiver mais que o suficiente, eu posso tirar só um pouquinho. Não vou colocar o sabão agora, porque vocês sabem que eu não gosto de colocar sabão nesse tipo de máquina que ele cai por cima. Se fosse LTD11 eu aceitaria. Então vamos lá. Voltando para baixo. Vou ligar a lavadora e ela vai dar a giradinha, porque eu coloquei na tomada. E vai brecar. Gente, essa máquina me adora. Ela toda vez quando ela não dá de rebelde, ela dá 2 estalos. Ih, esqueci de colocar na água. Tá. Coloquei na água. Agora, se eu for ligar a máquina, eu vou tomar um susto. Porque na última vez que eu lavei roupa nela e tava sem água, ela deu uma pressão bem alta e forte que eu tomei um susto. Então vamos lá. Dessa vez não deu, mas tudo bem. Coopera, suporte. Bom, assim que ela estiver cheia eu volto. Bom, gente, vou explicar o que acabou de acontecer. Para o vídeo não ficar muito comprido, eu fiz uma pré-lavagem nela, porque a cor da água que saiu aqui, gente, estava muito encardida. Não sei se você já viu uma cor mais encardida do que as que você já vem. Bom, se eu conseguir achar um vídeo se eu achar um vídeo do WA, eu boto ele ou como camada ou como clipe para vocês verem como é que ficou a cor da água. Então, ela está agora na lavagem principal. Bem rapidinho. Se essa máquina tivesse água quente, gente, ia ser muito bom. Alguém me fala o modelo dessa lavadora antiga? Eu acho que, se não me engano, ela parece com a Top 6. É uma que tem um painel todo digital, com essa mesma tampa fixa. Nossa, ia ser muito bom. Então prosseguimos com a lavagem principal. Eu vou deixar ela bater um pouquinho no pesado sujo e depois vou colocar no jeans. Na pré-lavagem, olha o que eu encontrei. Um conto de ré. Pelo menos ainda bem que não foi cédula, né? Porque senão ia ser um crime eu ter feito isso. Não pode lavar dinheiro na máquina.
Hoje eu tô com minha fiel luz, que é que vocês conhecem. Eu tive que tirar uma lâmpada daqui de casa porque a outra queimou. Bom, agora ela vai fazer um molho e volto para vocês na estação final. Bom, ela está na estação final. Oi? Eu acho que é, né? Gente, o programa Jeans ele só faz 5 molhos, então por isso que eu sempre uso ele. Não uso normal porque é a estação da sono. Se eu colocar os cortes assim ali, vai cair de lado. Olha. Por isso que eu deixo um pouquinho cortada a imagem. Para não dar essa chatice.
iniciou a drenagem. Pela cor d'água vocês podem ver, né? Não pegou nada. Eu acho que é porque tinha muito pouca água. Por isso que eu sempre gosto de acender o nível baixo, porque assim não pega no filtro. Bom, agora ela vai encher para o enxágue. E volta quando ela estiver cheia de novo.
Ela começa assim, depois ela solta o amaciante. Aí, ó. O amaciante ainda tá lá. Esse é um ponto positivo que eu gosto da LT09. Ela só joga o amaciante depois que bate um pouquinho. Se ele tem 12 fosse assim, ó, eu estaria muito honrado em ter essas duas. Meio torta pra cá. A suspensão dela tá bem dura. Agora tá soltando amaciante. Aí a espuma branca. Ela fica concentrada nesse cantinho, aí depois quando ela bate um pouquinho, ela drena. Gente, agora eu tô na dúvida se eu coloco o Turbo Economia nela para fazer um molho amaciante ou não. Acho que não precisa, porque é só roupa de homem mesmo, então só essa amaciadinha não precisa. Ó, quero deixar bem claro para vocês, consumidores de Electrolux. Não adianta você chacoalhar o cesto mais forte que você faz, ó, que ela não vai dar o nível, tá? Por quê? Essas máquinas, as que soltam amaciante depois de atingir o nível, elas foram programadas para liberar ela durante algum tempo. Então isso já é temporizado pela placa. Ó, se eu trocar de nível, ela troca para a válvula do sabão. Se eu trocar de volta, ela volta para amaciante. Então não adianta você fazer isso, chacoalhar o cesto, que ela não vai dar o nível, tá? Tá perdendo seu tempo fazendo isso. Deixa ela passar aí, acho que mais ou menos 2 minutos enchendo. Como a válvula é pequenininha, então ela não vai fazer nada. Olha, passou, acho que deu menos de 1 minuto, deu 1 minuto e 30, eu acho. Aí então ela vai bater e daqui a pouco ela drena. Aí como minha avó fazia antigamente, antes dela ter essa LT09, ela tinha uma LT50. Então o que ela fazia? Como era uma máquina que tinha um dial, geralmente acho que ela colocava no tira-manchas, o programa mais longo dela era o Jeans.
Aí então ela deixava fazer a lavagem completa. Eu acho que até hoje ela faz isso. Não sei se com a máquina que ela tem agora, ela faz. Então é o seguinte. Com a LT09 eu vou explicar primeiro. Ela deixava bater um pouco. Ela deixava fazer o ciclo completo no sabão. Ela só colocava o sabão no dispenser. Aí na hora de centrifugar, minha tia ou minha avó, ela vinha verificar a máquina, abria a tampa, colocava amaciante no dispenser. E como a mangueira dela era direto no tanque, ela tampava os tanques e armazenava a água do amaciante para usar em outra coisa. Aí lá, a minha avó ela arribava a tampa, deixava a tampa aberta e com economia, não ia adiantar nada. Para que levantar a tampa da máquina se ela já tem um turbo economia? Falando nisso, ela já foi drenar aqui. E olha que essa daqui ela trabalhava com um acionador rolete que tem ali. Comigo aqui ela funciona aberta. Então, como é? Com a LT50, ela, toda vez quando ela ia soltar o amaciante, eu não sei como ela fazia, porque eu esqueci. Mas como o dispenser de sabão dela é aqui e o de amaciante é aqui, então o que ela fazia? Na hora do amaciante, acho que ela deixava já o amaciante aqui. Mas aí quando era para fazer molho, como era contínuo, né, ela teve que abrir a tampa e deixar ela bom tempo de molho. Aí só quando ela quiser, ela vinha e fechava a tampa e deixava ela continuar o processo. Pelo que eu lembro na época, em 2013, que era o ano em que eu estava aqui, que era a minha primeira vez que eu estava aqui em Teresina. Na verdade não, né? Bom, eu voltei, tinha dado o limite também atingido. Aí o que eu tava falando? Eu tinha vindo pra cá em 2008, em alguns anos mais anteriores. Eu sempre vi a LT50 com ela, com a minha avó. Aí depois não sei o que ela fez com ela. E ela desistiu daquela máquina, não sei o que mais. Aí pegou essa LT09 que minha tia tinha, lá na casa dela no Angelim. Aí como ela se mudou pra Brasília, que é a minha cidade natal, ela pegou uma BWL11, eu acho, ou é uma BWL09, não sei, eu esqueci. Aí então ela deu essa LT09 pra minha avó e tava aí até aquele dia com ela. Mas aí depois ela começou a dar barulho de rolamento no último dia, né, de uso. Só isso, né? Mas não sei se era porque ela já queria trocar de máquina mesmo. Aí minha tia, que mora aqui, deu ela de presente pra mim. Aí desmontei, fiz tudo que eu queria nela. Fiquei muito feliz. Bom, vou mostrar muito quando ela estiver perto de terminar essa centrifugação. Vou contar 20 minutinhos e daqui a pouco eu volto. Mas então é isso, gente. Eu esqueci de colocar o comentário fixado. Não sei se eu já coloquei ou não. Para adivinhar qual foi a máquina que minha avó comprou. Aí coloca lá no comentário tal, máquina lavadora tal. Como exemplo, tá bom? Mas a marca é vocês que vão descobrir. Se você acertar a máquina, eu coloco um coração para vocês. Se errar, não acontece nada, só mantém lá o comentário, tá bom? Então até o fim da centrifugação.
E o resultado, vamos dar uma corridinha aqui, senão não vai deixar. Inclusive ela foi virar esse short do avesso. Mas limpou. Ó, não tá mais sujo. E é isso, gente. Até a próxima.